Quem morreu ontem? Aldi era um homem de vários talentos. Desenhou a camisa amarela da seleção, que é mundialmente famosa. Aldi era também um escritor, jornalista, tradutor e professor. Vamos lembrar dele para sempre. Ladies and gentlemen, the Minister of Silence will commence when the referee blows his whistle. Thank you. Субтитры сделал DimaTorzok.